Sobre a Hierarquia Celeste de Pseudo Dionísio, capítulo 1. A luz irradia do Pai, a luz sai dele para nos iluminar com os seus excelentes dons. Apenas ela nos restabelece e nos eleva. É ela que nos converte à unidade do Pai segundo as Sagradas Escrituras, porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Toda dádiva excelente e todo dom perfeito vem do alto e descende do Pai das Luzes. É por isso que, invocando Jesus, luz do Pai, através do qual temos acesso ao Pai, princípio de toda luz, elevemos nossos olhos tanto quanto pudermos até as iluminações provenientes das Sagradas Escrituras, e iniciemos, na medida das nossas forças, no conhecimento da hierarquia das inteligências celestes, tal como nos revelam as próprias Escrituras. O Verbo era luz verdadeira, que ilumina todo homem que vem a este mundo. Os santos que primitivamente regularam os nossos ritos religiosos organizaram a nossa hierarquia sagrada segundo o modelo das hierarquias celestes. Essas hierarquias encontraram-se revestidas na sua descrição de uma variedade de figuras e formas materiais para que elevemos a nossa compreensão de forma analógica desses símbolos às realidades espirituais, das quais esses símbolos são apenas imagens. De fato, é para nós impossível a contemplação das hierarquias celestes sem utilizarmos meios materiais adequados à nossa natureza para nos guiarmos nessa contemplação. A beleza manifesta-se na harmonia das figuras. Os aromas agradáveis representam a iluminação intelectual. A luz material representa a efusão da luz imaterial. E a recepção da Santa Eucaristia manifesta a participação em Jesus. A nossa própria hierarquia imita a hierarquia celeste o tanto quanto possível, enquanto instituição humana, a fim de que ela entre em colegialidade com o sacerdócio angélico.